Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos, os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança. Eu juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor, para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando a seu povo a salvação que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a todos quantos jazem nas trevas e conduzir os passos no caminho da paz. É com este espírito de fé, de esperança, vivendo o tempo do advento, que nós caminhamos na presença do Senhor, livres do pecado, buscando seguir os passos e os ensinamentos de Jesus. Quem me ama, segue os meus mandamentos, nos ensina o Senhor. E é com este espírito de fé, com este espírito de esperança, com este espírito de enfrentamento que nós vamos caminhando aqui bem pertinho dos galhos de oliveira, que nos remetem à realidade vivida por Jesus enquanto peregrinou nesta terra. Que eu, como ministro de Deus, como padre, como sacerdote da Igreja de Jesus, peço a você a bênção para bem dormir, a bênção para bem acordar, a bênção para bem viver. Que a esperança conduza os nossos passos, que o Senhor nos livre de pesadelos, de medos exagerados. Os medos nos paralisam. Que o Senhor abençoe a você que está enfrentando na pele o drama da Covid-19. Que você possa sentir-se abençoada, abençoado, fortalecido por Deus. Que o Senhor abençoe você que está enfrentando o drama do desemprego, tão marcado fortemente em nossa nação pela grande desordem instituída, muitas vezes em detrimento dos pequenos, a favor dos ricos, dos poderosos, dos políticos corruptos, dos malfeitores, dos violentos. Que Deus abençoe você na sua busca, na sua procura, na sua perseverança. Que Deus abençoe você que está enfrentando o drama da depressão, da síndrome do pânico, dos diversos problemas psíquicos que podem nos atingir. Que você creia na esperança, na vida nova, na renovação interior. Que Deus abençoe você que sente o drama, a perda de um ente querido. Que o Senhor possa ser a tua paz, o teu consolo, a tua vida, a tua esperança. Que o Senhor abençoe você que tem ajudado muitas pessoas nesta época da Covid-19, que tem feito o seu melhor para o mundo não piorar. Que Deus abençoe você que protege a fauna e a flora, evita o consumismo, cuida do meio ambiente. Que Deus abençoe a pessoa, na presença deste passarinho que veio aqui à frente da casa paroquial, da paróquia dos Navegantes, Magalhães, cidade de Laguna, todos os animais, todas as aves, todas as suas criaturas. Que Deus nos abençoe, nos proteja, nos ilumine, nos conduza e nos guarde, abençoando-nos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.
Muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor. Thank you.